Olá, tudo bem? Você tem ido ao Instagram do Conversa Fiada? Ah, é muito legal. Lá a gente sobe vídeos, frases, pitacos, comentários. E é tudo muito afiado. Nós gostaríamos que você fizesse parte dessa nossa comunidade dos seguidores do Conversa Fiada no Instagram. Ficaríamos muito felizes com a sua companhia e temos certeza de que você ficará muito feliz com a nossa companhia. Basta clicar aqui e seguir. Boa sorte e até lá!